Antes. Thank you.
Senhoras e meus senhores, os aplausos de vocês para a coleção dos alunos da Unibra Mestres Brincantes. E desde já abrimos o convite para a segunda edição do Passarela FeneArte, que acontece daqui a pouquinho, às 7 da noite, aqui mesmo no Mezanino, e você é o nosso convidado.